Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, meu povo. Gente, ó, hoje eu vou lavar ele, viu? Lavar esse cabelo, meu povo, ó. Que tá só Deus na misericórdia. Hoje eu lavo ele. Ainda tá com aquele cheirinho de fumaça. Tô em casa aqui, ó. Tô em casa hoje. A gente veio, né, pra fogueira de viúva de minha sogra, então, vou aproveitar, tá fazendo sozinho. Por aqui já é de tarde, viu? Não é de manhã não, é de tarde por aqui. Eu vou lavar ele agora, meu povo, com vocês. Vou iniciar esse vídeo agora, meu povo, né? Eu já vou iniciar um vídeo, né? E é isso, meu povo. Desde já, você que não é inscrito, se inscreva no canal, comente e compartilhe. Você que já é, muito obrigado. Que Deus continue abençoando grandemente. Continue aqui assistindo, comentando, compartilhando. Se você não comenta, começa a comentar. Manda aí uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia. Manda um oi, tá? Eu vou responder todos vocês, meu povo. E é isso, gente. Bora pro vídeo, meu povo. O que eu for fazendo por aqui, o que eu gravar por aqui, o que eu conseguir gravar, eu vou postar pra vocês, tá? Então, bora comigo. Fica aí com o vídeo. Ai, meu povo, ó. Tão sozinho assim, sabe? Mas porque também já é de tarde. Mas tá aquele sozinho, gostoso, quentinho. Só vai, só vem, mas choveu de manhã. A vista aqui de casa é essa, meu povo. Pro rio, ó. Tá vendo? É mais longe do rio. Mas é a melhor vista que eu tenho. A melhor vista do mundo é essa aqui. E vambora, meu povo. Gente, eu plantei essas plantinhas aqui, meu povo, ó. Essa planta aqui, ela dá uma folhinha, uma flor rosa. Não, não é rosa não, é branca. A plantinha dela. Uma rosinha branca ela dá. Gente, esse aqui eu comprei 10 mudas. 10 não, 5. Hoje eu tô errando tudo. Eu comprei 5 mudas desse pé de negócio aqui, ó. Que eu não sei o nome dele. 5, meu povo. Só sobreviveu este. Só sobreviveu esse aqui. Só sobreviveu ele. Ele foi o sortudo. Só sobreviveu ele. E eu plantei essas plantinhas aqui. Porque elas são bestinhas de pegar. Eu limpei as plantas aqui lá da fazenda. Aí eu tirei esses galhos pra não jogar fora. Botei tudo aqui, ó. Aí já tá pegando. Saindo já folhinha nova, tá vendo? Ó, também, ó. Aqui também, ó. Já tá pegada. Ó, saindo folhinha nova. E aquele de lá também, ó. Aquele dali eu plantei também. E já tá nascendo. Já tá nascendo folhinha nova já, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Esse galinho como tá. Saindo folhinha nova. É, meu povo, eu gosto de planta demais. Eu amo planta, gente. Essa daqui, ó, esse pé de coqueirinho aqui, foi uma amiga minha que me deu. Aí ela me deu. Aí eu plantei aqui na frente da casa. Plantei aqui, eu botei, aterrei no chão e coloquei esse pneu com terra para não descobrir a raiz. Tá ali, ó. Tô aqui, meu povo, atrás de uma toalha, gente, mas tá tudo cheirando a mofo. E não vai dar certo. Eu vou pegar uma roupa que eu trouxe de lá de baixo. Cheirando aguardado, né, meu povo? Eu vou pegar essa blusa aqui, ó, que eu trouxe de lá. Das roupas que tava lá embaixo. Essa daqui, ó. O paninho dela é bom de enxugar. Eu vou enxugar com ele. Porque as toalhas não dá certo não. Misericórdia. E bora lá, meu povo. Lavar logo quanto é cedo. Secar, meu povo. Bem seco esse cabelo. Bem seco. Sabe o que é bem seco? É bem seco. Vou secar ele. Vou botar vocês aqui no tripé. Olha lá, meu povo. A água tá
gelada, mas não vai ter jeito. Vou lavar ele assim mesmo. Do jeito que ele tá, não fico hoje. Perdendo a fumaça. Jesus, que água gelada! Socorro! Ui! Banho tomado, meu povo. Cabelo lavado, gente, ó. Lavadinho, cheirosinho. Agora eu vou só finalizar ele, meu povo. Vestir um vestidinho aqui. Né? Que é ali na casa da minha sogra. Aí, meu povo. Vestidinho básico, gente. Fica dentro de casa mesmo. Vestidinho. Ó. Fica dentro de casa. Fresquinho esse vestido. Já gosto dele. E é isso, meu povo. Agora eu vou finalizar esse cabelo, desembaraçar. E vocês me acompanham, meu povo. Bora lá. Gente, ignora a bagunça ali do guarda-roupa, ó. Tá tudo arrumadinho. Mas quando a gente vai procurar, já sabe, né? Gente, eu vou contar uma história a vocês, viu? Vocês devem dizer, né, que o barato sai caro, né? E sai mesmo, viu, meu povo? Por quê, gente? Eu ia comprar o creme. Ia comprar um creme, né? O creme custa R$37. Só que como eu queria comprar outras coisas, eu comprei um mais barato. Peguei um de R$10. Aí eu fui, meu povo, comprei um que? O mais baratinho, né? Comprei um de 10 conto. Eu não vou mostrar a vocês a marca do creme, não, mas me custou caro, viu? Mais caro do que se eu tivesse comprado o que eu ia comprar. Viu, meu povo? Então eu dou conselho. Quando você for comprar uma coisa, compra aquele que você ia comprar mesmo. Não vai no mais barato não, que o barato vai sair mais caro do que aquele valor que você ia dar. E é sobre isso. Ele não deixa o cabelo bom na questão da definição. Não gostei. Ele não dá definição ao cabelo. Mas, né, como eu tô sem sorte pro lado de cabelo mesmo. Vou fazendo a fitagem aqui. E vocês me acompanham aí, meu povo.
Não é aquele creme grosso, não, meu povo. Gosto daquele creme grosso que botou no cabelo, o cabelo encolhe. Ele é ralíssimo. Gente, ó, eu troquei de roupa, viu? Aquele vestido, ele é muito fino. E aqui tá fazendo frio, meu povo. Aí eu coloquei, ó, esse daqui, que é, o paninho dele é mais grosso. Coloquei meu coletezinho, que a gente ainda está no clima de São João, né? Então, bora explorar aí. Esse coletezinho, meu povo, já tem uns 3 de janeiro. Ou 2. E é isso, gente, ó. E ele tem manga, gente, esse vestido, viu? Gente, eu amo vestido. Amo vestido, meu povo. E é isso, meu povo, e é isso. Pra quem gosta, ó. Licorzinho. Diversas variedades. Ô, glória. Aquela laranjinha, ó. Não pode faltar. E a fogueira já tá armada. Só falta fogo, viu? Mas de frente ela vai ver fogo. Daqui pra mais logo. Olha que lambadona boa. Tocar fogos agora, meu povo. Olha lá, ó. Era esse cozinha tá no Bahia ainda. É o Vitor Ribeiro. Tu disse que o cozinha tinha comprado. O vaso. Eu acho que esse Ribeiro, mas com paê, com coutinho. Sabe? O cara acabando com o vaso. Você levou peso? Eu vi o bloqueio? O senhor. Diminuiu de pegar, mas quando pegou... Foi. Eu não devia de fazer essa brasa bonita, não. Me veio aqui uma piranha, alguma coisa passando na vida. Uma traíra. Não, daqui não é dia, não. Hoje é dia de quê? É dia de milho. 2000 e pouco. Tem muito tempo, mas é esse tempo. Um dia que deu 0,5 da vida pra você que tá tendo, foi dinheiro. Ele botou um pacote em cima de casa. Quando deu 2000 e pouco, sim. Na caixa. O valor celular. Mana. Alisson, em qual uma você ganhou esse celular? Eu, a semana toda, eu já sei, falei, esse dinheiro do celular, eu vou vender o celular mesmo para comprar. Eu dei o dinheiro que eu dei assim.
Não é pra tu vender. Mas no dia que eu nasci na minha trem, Jardim Esperança era minha trem, nasceu na minha roça. Ihu! Agora eu vou ali tomar o café da sogra. O café da sogra é bom. Café da sogra é igual café de mãe. Ô, café gostoso. E sozinho tá maravilhoso, gente. Eu tô aqui com o meu capote, ó. Que o frio tá demais. Bora lá. Bom dia, meu povo. E aí, gente? Gente, outro dia por aqui, viu? Gente, por aí tá fazendo frio, meu povo. Pra isso. Porque aqui, gente, meu Deus do céu. Aqui tá demais. Fazendo muito frio, meu povo. Muito, muito, muito frio. E é isso, gente. Ontem você viu, né, a fogueirinha. Foi bom demais. A gente ficou lá. Depois chegou muita gente. Comeu, bebeu. A gente conversou, resenhou. Um bocado. Depois fomos embora. Todo mundo dormir. E hoje é outro dia. Graças a Deus, né, meu povo? Só agradecer a Deus pelo dia de hoje. Que Ele tome a direção de todas as coisas. Que Ele sabe de tudo, a gente não sabe de nada, né, meu povo? E é isso, gente. E o vídeo foi esse, meu povo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá, gente? Desde já, você que não é inscrito, se inscreva no canal, comente, compartilhe. Você que já é inscrito, muito obrigado. Que Deus continue lhe abençoando grandemente, né? Que Deus continue lhe abençoando grandemente. E é isso, meu povo. Acho que eu vou fazer outro vídeo hoje ainda. Vou continuar um vídeo aqui. E é isso, meu povo, tá? Fiquem todos com Deus, meu povo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e nos permitir, né, gente? Tchau, gente.